E aí, pessoal do YouTube, aqui é o Jota Turbo, trazendo mais um vídeo para vocês. Vamos continuar com a nossa série Abrindo Cartinhas de Banca. E hoje eu trago para vocês mais cards de Yu-Gi-Oh! Da capinha transparente. Yu-Gi-Oh! Da capinha transparente, também conhecida como Duel Links. Nesse vídeo vamos abrir 4 pacotes. Para quem é novo aqui no canal, deixa eu mostrar aqui para vocês a embalagem. Vocês podem ver aqui, tem o Mago Negro, o Yugi e o Dragão Negro. Vem 4 cards para o pacote. Então vamos começar aqui. Vamos lá, primeiro pacote. Por ser a capa transparente, o fundo é o fundo da carta, né? Vou mostrar aqui vocês com detalhes. Cards ultra raros. Yu-Gi-Oh! Duel Links. Yugi, Joy e o Seto Kaiba. Beleza? Então vamos lá, virou. O primeiro card que a gente tirou aqui foi o Espelho Água Gishiki. Ele é o número 1 da coleção. Ó, começamos com o número 1, hein? Número 1 da coleção. Ele tem 2.400 de ataque e 2.800 de defesa. Ela é uma carta mágica, né? Mas dessa coleção eles resolveram colocar tudo ataque e defesa. Não gostei muito, né? Por isso. Porque seria legal que ficasse pelo menos parecido, né? Colocado aqui os efeitos. O legal dessa coleção é que fica bem parecido com as cartas que pareciam no desenho, né? No anime. Do clássico. Aqui tá escrito, ó, Training Card Game. Aqui um código. Que nas cartas originais todas tem. Então beleza. Vamos pra próxima. Tiramos aqui o Verme Nobre. Número 248 da coleção. Pela cor era para ser um monstro efeito, né? Mas eles não colocam efeito, é só ataque e defesa. Ele tem de ataque 1.500 e defesa 2.400. Legal, próximo. Tiramos aqui o Mestre das Caveiras. Número 208 da coleção. Tem de ataque 1.700 e defesa 400. E o quarto card é Metamorfose. Mais uma carta mágica. Número 154 da coleção. Ataque 1.100 e defesa 1.100. Ok. Vamos abrir aqui o segundo pacote. Vamos lá. Tiramos aqui Dama Guerreira do Deserto. É a número 243 da coleção. Tem de ataque 1.100 e defesa 1.200. Beleza. Próximo. Tiramos aqui o Gors, o Emissário das Trevas. Esse aqui com um pouquinho de falhas aqui na impressão, né? Essas bolinhas. Mas tudo bem. Número 115 da coleção. Tem 2.700 de ataque e 2.500 de defesa. Próximo. Ó, tiramos uma carta clássica do Yu-Gi-Oh! GX. Aviário, Herói Elementar. Ele é o número 81 da coleção. Tem 1.000 de ataque e 1.000 de defesa. Quem assistiu Yu-Gi-Oh! GX com Jaden conhece muito bem essa carta. Próxima carta é Shaxx, Rei da Destruição.
o XX, deu, o Rei da Destruição. Número 136 da coleção, tem 3.000 de ataque e 2.500 de defesa. Beleza? Vamos agora para o terceiro pacote. Agora aqui tiramos uma carta Armadilha. Felizmente não tem os efeitos. É Perturbação Atordoante. É o número 116 da coleção. Tem 800 de ataque e 1.350 de defesa. Foca melhor. Isso. Próximo. Aqui mais uma carta mágica. Cálice do Sábio. Número 245 da coleção. Retornando aqui, ele é o número 245 da coleção, Cálice do Sábio. Ele tem de ataque 2.600 e de defesa 2.900. Beleza? Próximo. Mais uma carta mágica. Aqui com a carta mágica, 6 pergaminhos dos samurais. Tem 205. Ele é o número 205 da coleção. Tem de ataque 2.200 e defesa 1.250. E uma carta mágica bem bonita. Achei bem interessante. Então vamos lá para a próxima. Aqui uma carta Armadilha. Arte Espiritual do Fogo Kurenais. Também com algumas falhas de impressão, né? As bolinhas. Ela é a número 218 da coleção. E tem de ataque 1.300 e defesa 1.200. Beleza? Último pacote do vídeo. Vamos lá. Tiramos aqui de novo um verme nobre. Então eu não vou falar sobre ele. Tiramos aqui um assaltante do Guardião da Tumba. Card bem legal, ó. Os símbolos egípcios aqui, ó, a parte de trás. Bem interessante. Ele é o número 119 da coleção. Tem 1.500 de ataque e 1.500 de defesa. Gostei do card, hein? Achei bem legal. Símbolos egípcios aqui. Bem legal, gostei. Próximo. Tiramos aqui Aliado da Justiça Catástrofe. Acho que é isso, né? Não, é Catastory. Acho que é isso. Não sei direito como se fala. Ele é o número 6 da coleção. Tem 1.400 de ataque e 1.450 de defesa. E o último card do vídeo é Meteoro Jurássico. Falha aqui de impressão. Um card bem legal, ó. Monstro caindo na atmosfera da Terra, né? Caindo na Terra. Como um meteoro. Legal, hein? Ele é o 134 da coleção. Tem 2.800 de ataque e 2.000 de defesa. Então é isso, pessoal. Esse aqui foi mais um vídeo abrindo as cartinhas de Yu-Gi-Oh! De banca. Dessa vez foi da capinha transparente. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Aqui é o JTurbo e até a próxima!